Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tudo certinho? E hoje o canal Simulador de Ônibus está em Curitiba, apresentando a nova atualização da DLC do Paraná, aqui do mapa RBR. Você irá conhecer o novo trecho, incluindo a Serra do Azeite, da BR-116, totalmente simulada aqui para o seu Euro Truck Simulator 2. Já que todos os nossos passageiros já estão preparados para a viagem, vamos colocar o pé na estrada, lembrando sempre que o uso do cinto de segurança é obrigatório e que é proibido fumar no interior desse veículo. Eu desejo a todos os passageiros uma ótima viagem. Continue me acompanhando aqui no canal Simulador de Ônibus. Ok, vamos lá. Bora! Deixa aqui meu ticket da plataforma e agora sim vamos seguir viagem. É isso aí pessoal, já saímos aqui da rodoviária. Vamos comigo até a região de registro aqui pelo mapa RBR. Recalculando a rota. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Espero que essa viagem não seja tão atrapalhada igual aquela do Itapemirim, hein? Teve até acidente. Como vocês podem estar vendo, Curitiba muito bem simulada aqui no mapa RBR, hein, pessoal. Mantenha-se à esquerda. Se você gostar desse vídeo, aproveite para deixar seu like e também seu comentário. E se você está vindo aqui comigo e ainda não é inscrito, aproveite essa viagem para fazer a sua inscrição aqui no canal Simulador de Ônibus e também ativar o sininho para receber todas as notificações de novos vídeos e viagens aqui no YouTube.
bordo aqui no mapa RBR, acompanhando toda a atualização, incluindo agora a região de Curitiba com a rodoviária. Região de Curitiba que faz parte da DLC do Paraná. E você compra a parte aqui para o mapa RBR. Sim, estamos acessando aqui a BR-116, rodovia Resbitencourt, BR-116, a maior rodovia do Brasil, ligando a região sul do país até a região norte, com mais de 4.500 km de extensão, ligando as principais capitais do país. Som da estrada, eu te aconselho a colocar o fone de ouvido para ter uma melhor experiência de som. Assim você também pode curtir o som aqui do busão, desenvolvido pelo Rafa Saudi. Som Mercedes-Benz O500 RSD Blue Taxi. Já que para o nosso tráfego, temos mais mods de tráfego brasileiro, além do mod de tráfego do próprio mapa RBR. Adicionando também o arquivo para melhorar a densidade de tráfego e deixar ainda mais realista. Link desses e de demais mods vou estar deixando todos aqui na descrição desse vídeo, beleza pessoal? Além disso, é claro, do link de acesso ao site do Norman Mods, que é responsável por esse mod bus que você está vendo, o Marco Polo G7200 Mercedes-Benz. Eita, deu ruim aqui, hein? Por isso que eu vi tudo parando de repente, todo o trânsito.
parado, o trânsito parou aqui. Ainda bem que a gente estava longe do carro da frente, hein? Do nada o trânsito parou, de repente numa via de 80 o trânsito para assim do nada, é bem complicado mesmo, tem que ter bastante atenção e principalmente manter a distância do veículo da frente. Senão é colisão na certa, hein, pessoal. Já estamos aqui na Serra do Azeite, da BR-116. Um trecho bem perigoso aqui da rodovia, sendo totalmente simulado aqui para você no canal Simulador de Ônibus.
é isso aí, pessoal. Já estamos encerrando a nossa viagem. Agora chegando novamente no período noturno, dessa vez em Registro. Esse trecho foi um pouco mais tranquilo do que o que nós fomos com Itapemirim. Mais retonas e descidas. E eu também já comecei a me acostumar com esse novo trecho. Já peguei mais uma habilidade. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, aproveite para deixar seu like e também seu comentário. E se você veio até aqui comigo e ainda não é inscrito, antes de você desembarcar, aproveite para fazer a sua inscrição aqui no canal Simulador de Ônibus. E também ative o sininho para estar recebendo todas as notificações de novos vídeos e viagens aqui no YouTube. Mais perdido que segue em tiroteio aqui, hein, pessoal. Nunca vim por esse caminho. Vire à esquerda. É um acesso lá pra rodoviária. Para virar à esquerda. Vire à esquerda. Já estamos chegando aqui na rodoviária de Registro. Oficialmente, essa linha da Andorinha não faz paradas aqui, mas como nós estamos apresentando somente esse trecho, vou deixar vocês desembarcarem aqui, beleza, galera? Já temos outro ônibus da Andorinha ali na plataforma, provavelmente foi o horário anterior, que decidiu parar aqui também na rodoviária de Registro. E a nossa viagem se encerra por aqui. Eu agradeço pela audiência de todos e aguardo vocês nos próximos embarques aqui no canal Simulador de Ônibus, o canal que simula ônibus aqui no YouTube. Valeu, forte abraço a todos e até a próxima!